Daily devotional. Don't fear what the world fears. Do not call conspiracy everything this people calls a conspiracy. Do not fear what they fear and do not dread it. Isaiah 8:12. We know that the world lies in the evil one and nothing good can come from it. The fallen human being without the presence of the Holy Spirit is the greatest creator of panic that exists. He acts according to his father, the devil. The dark government's intention is to cause a worldwide panic and then bring the solution based on their knowledge. All the plans in the world are hellish. They create terror for purposes that they already have well established, and the world is at the mercy of that. But we, the children of God, who have the Holy Spirit, must strongly resist this panic show. The Word tells us that we should not call what they call a conspiracy. We cannot agree with them. And we also do not have to fear what they fear. That's because our lives are hidden in Christ Jesus. We are under the protection of the Lord. Our lives belong to Him. The world creates panic and feeds on the panic created. But we receive from the Father the peace that exceeds all understanding. Hell's strategy is to ensnare the church in this storm and turn it away from Christ. In times of distress, be resistance. Remember, the Holy Trinity dwells in you. My prayer today is that this peace that dwells within us will be manifested to us and through us. In the name of Jesus, amen. This devotional was written by Karina Ramos with Life Ministry and translated to English by Fabiana de Souza with Language Partners Ministry. May all the glory be to our Lord Jesus Christ. Devocional diario. No temas lo que teme el mundo. No digan ustedes que es conspiración. Todo lo que llama conspiración esta gente, no teman lo que ellos temen, ni se dejen asustar. Isaías 8:12. Sabemos que el mundo yace en el maligno y que nada bueno puede salir de él. El ser humano caído, sin la presencia del Espíritu Santo, es el mayor creador de pánico que existe. Él actúa según su padre, el diablo. La intención del gobierno oscuro es causar un pánico en todo el mundo y luego traer la solución basada en ellos mismos. Todos los planes del mundo son infernales, crean terror para propósitos que ya tienen bien establecidos y el mundo está a merced de eso. Pero nosotros, los hijos de Dios, que tenemos el Espíritu Santo, debemos resistir vigorosamente este espectáculo de pánico. La palabra de Dios nos dice que no debemos llamar a lo que ellos llaman una conspiración. No podemos estar de acuerdo con ellos y tampoco tenemos que temer lo que temen. Eso es porque nuestras vidas están escondidas en Cristo Jesús. Estamos bajo la protección del Señor. Nuestras vidas le pertenecen. El mundo crea pánico y se alimenta del pánico, pero recibimos del Padre la paz que excede todo entendimiento. La estrategia del infierno es atrapar a la iglesia en esta tormenta y alejarla de Cristo. En tiempos de angustia, sé resistencia. Recuerda que la Santísima Trinidad habita en ti. Mi oración hoy es que esta paz que habita dentro de nosotros se manifieste a nosotros y a través de nosotros. En nombre de Jesús. Amén. Este devocional fue escrito por Karina Ramos del Ministerio Vida y traducido para el español por Fabiana de Souza de Language Partners Ministry.
Que toda a glória seja para nosso Senhor Jesus Cristo. Devocional diário. Não tema o que o mundo teme. Não pensem que tudo o que o povo chama de conspiração é conspiração mesmo. Não tenham medo daquilo de que eles têm medo, nem se apavorem. Isaías 8:12. Nós sabemos que o mundo jaz no maligno e que dele não pode vir nada de bom. O ser humano caído, sem a presença do Espírito Santo, é o maior criador de pânico que existe. Ele age de acordo com seu pai, o diabo. A intenção do governo das trevas é causar um pânico a nível mundial, para depois trazer a solução baseada neles mesmos. Todos os planos do mundo são infernais. Eles criam o terror para fins que eles já têm bem estabelecidos e o mundo fica à mercê disso. Mas nós, os filhos de Deus, que temos o Espírito Santo, devemos resistir veementemente a este alarde de pânico. A palavra nos diz que não devemos chamar de conspiração aquilo que eles chamam. Não podemos concordar com eles e também não temos que temer aquilo que eles temem. Isso porque nossa vida está escondida em Cristo Jesus. Nós estamos debaixo da proteção do Senhor. Nossas vidas pertencem a Ele. O mundo cria o pânico e se alimenta do próprio pânico, mas nós recebemos do Pai a paz que excede a todo o entendimento. A estratégia do inferno é enredar a igreja nessa tormenta e desviá-la de Cristo. Em tempos de angústia, seja resistência. Lembre-se, a Trindade Santa habita em você. Minha oração hoje é que essa paz que mora dentro de nós seja manifestada para nós e através de nós. Em nome de Jesus, amém. Esse devocional foi escrito por Karina Ramos, do Ministério Vida, e traduzido para o inglês e o espanhol por Fabiana de Souza, de Language Partners Ministry. Que toda a glória seja para o nosso Senhor Jesus Cristo. Thanks for watching. God bless you. Graças por tua presença. Deus te bendiga. Obrigada por assistir. Deus te abençoe.